misture os seguintes ingredientes: pequenas doses de choro, maculelê, ijexá, frevo e samba. O resultado dessa combinação: cultura brasileira em diferentes ritmos. É assim, com toda essa musicalidade, que jovens estudantes aprendem a cantar, tocar instrumentos e apreciar a música popular. A temporada 2022 do projeto Alma Brasileira trouxe para alunos das escolas públicas do DF diferentes estilos musicais, apresentados também em oficinas de percussão, em que os jovens interagem com os instrumentos de forma dinâmica e divertida. Aqui é uma porta de entrada para esse novo universo, né, onde a gente trabalha a música numa perspectiva integral, buscando relacionar ela com o nosso corpo. Então a gente faz percussão corporal como atividade de aquecimento e depois parte para os instrumentos e começa a trabalhar alguns ritmos da música brasileira, como a marcha rancho, por exemplo, que é o que a gente trabalha na oficina. Foi a primeira vez que eu tive contato com esse tipo de música, de tocar mesmo, aprender, historicamente falando, né, sobre os ritmos. Então foi muito interessante e é muito importante, e eu espero que eles esbanjem isso para o Brasil inteiro. O projeto Alma Brasileira começou em 2005 e já passou por mais de 30 países. Entre eles, Egito, Bélgica e Síria. Em Brasília, a primeira experiência aconteceu em 2018. Alguns jovens têm a sua primeira experiência com o instrumento no projeto, nas oficinas de percussão. Outros já se apresentam cantando. O músico Nelson Latifi é o idealizador do projeto e conta que o objetivo do Alma Brasileira é colocar os estudantes em contato com os artistas para ter uma formação musical diversa e plural. Nós achamos que conhecer quem nós somos é muito importante, por isso que o nome tem esse nome pomposo, né? Alma Brasileira, mas é porque nós achamos que, assim, o que o Brasil tem de mais especial, mais importante, é a nossa miscigenação, e ela reflete em vários aspectos da sociedade, principalmente o cultural, principalmente o musical. Então nós trazemos essa música brasileira que é misturada, que vem da nossa herança, que veio de todo lugar, e muitas dos estudantes têm às vezes contato com o instrumento pela primeira vez. Artistas e gestores da área de educação concordam sobre a necessidade de oferecer arte a crianças e jovens. Quem já passou pelo projeto outras vezes e agora possui uma carreira musical, recomenda. E a gente deve, sim, valorizar os novos artistas, e os que estão escondidos, apareçam, por favor, que o mundo precisa muito de vocês. A nossa arte liberta o mundo. Eu acredito muito que cada um tem o seu talento dentro de si. Não importa se é música, desenho, dança. O que importa é que você está fazendo algo que te deixe feliz. É um projeto muito importante para a cultura brasileira, para a educação, né? Para a inserção da arte nas escolas. A escola é um lugar de pensamento, é um lugar criativo, e a gente ter uma oportunidade com um projeto como esse é bem interessante. Uma apresentação no Centro de Ensino Médio número 3 de Taguatinga encerrou a temporada 2022 do projeto Alma Brasileira no fim de abril. Como não podia deixar de ser, os estudantes pareciam totalmente absorvidos com os instrumentos e sons. Tem muitos alunos que têm talentos ocultos que geralmente não exibem ou que são reprimidos dentro de casa pelos amigos. E a oportunidade que o professor dá da gente se expressar, da gente escolher a música que a gente quer, da gente escolher o instrumento que a gente quer tocar, e a oportunidade mesmo da apresentação para a escola, eu acho que incentiva muito as pessoas que têm um sonho de seguir a carreira artística, aqueles que querem até mesmo seguir como hobby. Ai, amor.